Boa noite! Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, meu, para vós tudo mantenha. Se bom não abençoa, vou até clicar lá só, vou pôr ok. Mantenha, mantenha, como bem fala vós. Vou até pôr lá só, ok, boa noite. Se vuoi non vendere, tu puoi, ok. Se vuoi non vendere, tu puoi contare. Non pega il telefono, amore. Non fa la postura, mantegna. Non appunta come qua, non entra. Buonanotte, oggi è in ballo. Molto buonanotte. Uau, vou escrever. Vou mandar um olá para vocês também. Diga a vocês. Cabe problema de. Bem só na paz, bem punta. Como é que o ano entra, cadequinho? Como é que o dia aos consa? Dia da aos, como é que consa? Como assim? Dia não sabe? Para amanhã. Pouco se contangue com a. Diga a vocês. Yo, internet mi si fa impartire, ma perché fa sì che la. Come qua non entra, come qui con sadia da os, mi punta tutto. Abdul, Abdul, come qua dia con so. Voglio andare internet perché fa sì già fare, poi maina, poi para, a vinca poi festa a onti, perché internet da una mia festa da una os. Poi maina. Come qua non, come qui con sadia, amigos, gente escuta a seguir, mim para mim fala voz mantenha, mim punta com macano, consa, para Deus dando vida, para dando saúde, para dando prosperidade, para tirando, para não por dar outro, e tá falar. É ano, o ano passado, ano que passa já, sem aragem, para por dar, mas me tam por dar tudo que eles coiaram. Oggi dia 1. Dia 1 aos, fatto già un buon anno ugualmente, per beijinho, per famiglia, tutto, per Deus dà manca di vita e salute, per non beijo, non criano netos. Alinli, Alinli, cheta, cheta, cheta. Alinli, buon cabaio in co, insomma, così abbiamo un boccato. Un cammino si va bene a parlare con vite scafalta. So che a me non cammino stia, dia da onte un cammino stia bene a notte ne va. Due scassabis da mia bairro, un ta corpo tutto molle caghino. Menino sturo che fa si feste anno. Buonanotte, nermons, buonanotte a vos tutti, un punto come dia da os consa, dia un capo di ficar banca fala vos come a cobosta. E pa fala come non c'è una pausa, non una descansa, non descanso. Una bardaria, anche una barra senza, ancora senza indare. Una barra senza. Ma è solo da fare come, è buono per descansare, per cuidare la testa, che tutto ora politica, politica consumino tutto, politica acaba con noi tutto. Então, da fare. È tempo che alguien sta sentendo, ma mantegna, mantegna per Mercedes, mantegna per famiglia. Mantenha para tudo, gente de Mercedes, manda mantenha, tu Brema Valdez. Bubacar, e fala Bubacar, Bubacar, boa noite, boa noite. Agora vê se escrevia mantenha, fala vos sur mantenha, na fala vos a nós também e com sano. E entrar no, tá espera como é ano nascido, ano melhor, porque ano. Com nota fala tudo que vocês têm que mudar. Povo de Guiné, não tem que. Não deixa a política de se parar. Manga de ti. Quer ver? Ai, quer ver? Bom ano, bom entrada para boa. Para Deus ajudou, para tudo que é para ele, para conseguir, para realizar, para o ribaldrito, para o bingo ali, para não adiantar.
Pode chegar direito para nós. Então, fala, Ibrahima Baldeia, vou também mantenha, Buba, Dialogo, boa noite. Me fala, vou tudo mantenha, tudo que escrever, vou sair para responder esse mundo. Boas entradas, por favor, boas entradas. Alili, me fala, vou tudo mantenha. E tem quem quando fala, ansa direito, na medida, ansa direito, com bem para dar sua vida e saúde. E só aquilo que está pedindo, pensa como é. E tudo ser humano também é o único que está pedindo. Ninguém quer me falar em amor, hein? Mas para Deus por dar almas e não gente escuba. Para Deus por dar nós irmãos também com o camateano. E a nós que fica para não pegar um outro, porque não está falando política é tipo de esporto, não por aquilo que é um outro, não continua não seguindo caminhadas, porque aquela dana, não está falando que eu fui dana com ninguém, né? Só alguém que fui dana comigo. Mas acho que mantém com o meu telefone lá arriba, para me firmar, para boa, não fala boas mantenhas, boas entradas na ponta, como quando entra cada quem a minha espera, como gente vai aonde festa. É divertir, aqueles que ficam na casa também, é como unido, para ver comer. Gente, eles sumam, tomam seu sumo, aqueles vinhos, tomam seu vinho, isso é normal. Cara, quem que disse ela? Então, ela fala, vos tudo mantenha na ponta, como é que você está? A mim está direito, a mim está na savá. A fica vou até preocupar com o tio. Não tem nem manga de mensagens com recebinha, irmãos. Não fala, bom, muito obrigado, mas eu vou até preocupar comigo. E a mim também está preocupado, tio, com o boss. Só quem está conseguindo satisfazer para mandar todo mundo mensagem, é comandante apoio um só, mas escreve para tudo. Acabou batendo de Aldeia, como custa? Amanhã só não entra no programa, botar a ensinar 5K, na irmã da amanhã 5K, diz que sim. Acha como só lembrando, tá em casa, diz que sim, para bater seguir o programa, se, e isto é, se buscar direto, porque rádio nunca está muito acompanhado, boa, Aldair, ok. Pois tudo, mantenha, na pedi. Para benção para a terra cumpo, na filho seguirem, para voltar a minhas férias, mais vezes, gente bem ano, manga dela. Gente bem manga dela. Não pensa nem tempo de coronavírus, que linha bem abre para gente bem, é ano com gente mais bem. Para um cá. Farijenga uma. É ano que a gente mabe em férias. Os que vêm, né? Eu sempre nota falar voz, os que vêm. Oh, Deus, obrigado. Não olha, Ansumani Fati, mantenha as boas. Kiri. Ou seja, Kiri Guinendade. Kika Capuri da Anano, hein? Ok. Kika Capuri da Anano. Então, fica os bocado. Misti ba chatia ma ke age misti nan chatia ngi misti dana nya dia kana se talel negal nan far mai concentrito e si kuma fula ta fala mi ja corante mi modo rantake mi misti nan balansan mi misti balansan ma mi ngami se kila de ngami sti kila posi pa berike. mundo. E falei política, gente com o mama, mas com o diante, não está dividindo problemas com outro, que elas que estão ficando assim. E tem gente que tem ódio, e que se leva nada. Mas dia um a Oscar, ninguém dá na ele, ninguém cana dá na ele, vou já me sem cabale. Na come, baca manhã com a mandita de. Na rua cague na contra comigo, mas a condita já. Ninguém telefone que tocou provocação na desprezo. Salud ya lompa nyaraiba papi obayo kadispili. Mpa nyaraiba ngojo so na avion umandanki foto, video unentra na avion. Mwaja, nzi kuma ustaja na avion. Ansumani, tenki nko maris pita os, yal kubana fasi patetis, ma eta falangel na kiriol, bosi kuma nkobe kiriol patetis, parvisa di kuma. Mame, pape, filho, irmão, bem falar boas mantenha para um papel embocado e um pequenino balanço de ano, com passa, com o Kiko, com saos. No mundo, cada quinta cuide ser equipa de futebol. Bem falar boas papé, mame, filho, tios, sobrinhos, cada quinta cozelado. Mas é que faz com que para não odiar outros, mas pode ter na Guiné.
Ah, odiamo tru e kingo kasi bikiye ki misti fasi. Amin kami so odia ningi. Nkatene kurason patal. E nkatene tanki kurason di leba di zaforu pa casa. Na fala bozo nkosa. Esi ano kum fala mpurda, pampurdado. Ma kin ku markiria ku minna markira ku siru unu risu de. Porque a mim tá com o assim, tá vindo sair fora, se sair fora, acabar com a tantindinang. Ninguém copia crioulo, nunca tanto que lá próprio, nunca ouvi direito. Sou uma cobi crioulo, com a tantindinang próprio. Puri papi a osca amanhã cá não entendeu. Ah, não tá falando osco, mano. A mi humo. Minha balança da osa é para amanhã ficar triste a osco com alguém. Tu imagina como pode mandar, não tá tanta pui. Não tá tanta pui, manda manga de mensagem de ano. Não pui de minha ministra, sou uma cobi bi, capo de mãe não capo. Está lá? Está lá? Mas que ele é falado de profissionalismo, que ele é desse trabalho, que ele é desse vida, que ele é desse povo guinense, de que fala gente boas festas. E manda ele publicar. Mas tem um tulo lá, e vai escrever, que ele é que falta linda, e vai mandar um privado uma mensagem, vou ir para dia um, ou se viste da ananha dia um, cara, com dia linda, popal, na salgal. Na deixar linda, é falar pão seco e para mim de maio, maio que diga ainda, né? Acaba maio, acabou de esquecer. Já sei do maio, junho, eleições. Acabou de esquecer que lá, né? Aqui na Anguli, tô com papo grande. E não tem dia que não cambia tudo, descarga tudo. Para que gente descarnos, que gente patetas, que gente tulos, que burros, porque é com si política. E me se dá na minha dia um gão, um cana, sei tal. Legal, eu vi só um caba, guarda, inshallah, me atendia dia que não havia cambiado. Nas férias, eu não estou aqui contente. Você, como é outra coisa, manhã crioulo, gente está percebendo muito bem. E que falta receber papel, não? Um paro está sinta ali. Natisse bom coisas para filho de Guiné-Olha. Natisse informações na papel. Então, fala, Deus, obrigado. Ainda falou, Deus, obrigado. E não quero pedir de nada. Ainda falou, Deus, obrigado. Mas agora com o balançar, está de show ainda. Se estou na balança, está de show, mas. Ainda falou, não, ainda não está parado. E disse que não é um bocado. Coisa capilina, está de show, mas. Agora com o balançar. Ainda falou, não, vou pera, saco desse, uma hora com o ramo de mango cozido, o misto de pai cai tudo. Saco de pai com tudo um bias. Mas a tal deixa a ontem essa zona da minha boa festas e a osso um conto na recebi. Benção com a bem de Deus. É na balança, mas deixa. Não fala deixa só. Quem que na balança? E nem olha ali. Na lavar-se de um pé limpo, pus! Concentrito. Descarna que não faz. Agora que não faz descarna. E vim com uma misti firma para curtir a ostan cabeça, mas para curtir. Para curtir, como falar bonita, acho de negra. Nunca tenho corrigido uma fude. Vou operar, não sofri, mas vou operar firma. Vou pensar que sofri. Não sofri direito, que aqui em casa da aranha festa. Agora de dia um, e se balançar, manda os bandeja na punta, como é que não entra? Como é que entra? Lili, casa que acabei de água quente. Se vende, ele só fica, sabe? Tem um cupulo na água quente, para queiro poder sair direito. E que agora de gelo, ali na corção manga dela, mas até eles deixam despreza, um cana bacudi. Mas tá falando só, primo lá que nós escrevemos, por ainda, yes, espera, firma agora. Ei, um cara bacudi, um cara bacudi ninguém, porque a mim está na suma como feram por ainda ali. A mim que está falando, a mim cara bacudi nem uma provocação, nem quem que na provoca um cara bacudi camada de bandidos invejosos. Nunca na acudi ninguém pera assim de luz, quando assim de se vou pera, vou continuar de ver escuro. Tá de ver mais escuro. Amigo boa, e assim.
Manda vos mantenha. Tens com a seguinte. Manda vos mantenha. Pensa que lá era uma damba e aqui na canção. Era um gostoso o curupuli. Mantenha, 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 mantenha. Lili, que tá mansari. Boiaos. Não tem agora vestido, né? Se não vai pra festa. Pambi-se pra aquilo. Mas o banca tá pra festa. Soldana vestido. Obrigado, Adi. Adi em valor, obrigado. Yaya Sabali, boa noite. Como é que o ano com os sabores dá? Como é que entra a voz de Itália? Pouco. Vou contar de como é que funciona aqui lado lá, Fabiá. Se Diana sabe como é que funciona Parmanha. Agora, Parmanha de Parmanha, cedo. Ali, linka vai festa de Mabinzo, fala vos mantenha. Fala vos mantenha. Limpa, fala vos mantenha. Ali, linda. Ali, linda, o ara de boca, ali, suba, coisa lá. Espera, enfim, cali. Boa, sim, como é? Daqui a nada, na jumba e na minha TikTok. TikTok é igual de tulesa. Igual de... A mim fala você, mantenha. Fala você, mantenha. Bim fala você, como é? Ah, no cunçana, com pé direita. Pé, pé direita. Escuta, põe pé direita. E ele... Ah, no cunçana, com pé direita. Quem não tem dúvida, só é possível. E cá, no cunçana, com pé direita. Não fala, é, ah, e pé direita. É que eu tenho que entrar aqui. Agora, abô, custei indeciso de buvida, abô, possível. De ter gasto na mão de Deus, vou deixar o resto ele na face. A mim fala você, mantenha. A Lili de. Pera, nem me silei. Ah, sim, Edilson Camara, obrigado igualmente. A nós tudo, tudo bom, filhos de ter ali. Para Deus ajudar-nos, para curar-nos bem. Para Deus, para aqueles que estão no hospital, para estar melhor. Para aqueles que Deus destinou a Mati, para Deus confortar corações de ser famílias. Inês Valdebalde pensando entre o Drito, Vindier Batalhadora. A mim bem só para mim falar voz mantenha. Gelo, Eva Laguela, não, não, não. Não, presidente está falando gelo na pito. É pito, gelo. Gelo na pito, zero estresse. Só para não gela, não mela. É ano gela mela. Cadê nada? Vou lembrar gela mela na riba mais é ano. Me fala, mas só mantenha, é ano só gela mela. Minha irmãos, ainda bom só resumo. A mim está bem, graças a Deus, ano passado. Nunca me se lembra que ano passado. Para mim, ano passado. E passa. E ano passado. E passa. E acabou para não lembrar de e coisas que não passa na ano que passa, tio. Não tenta enterrar, porque sempre recordar recordações traga má, e tá disse que mágoas no coração, e tá disse sofrimento, e tá disse o que, como é que está falando, ele desânimo, que não sei, tá sempre disse má recordação de ano passado. Então, no ano passado, e vi muita coisa. Mano Adelino Augusto Viague, boa noite, boas entradas, favor. Com tudo, famílias, mantenha para aqueles que estão aqui lado, diga a voz, diga a voz, diga a todo mundo aqueles que estão lá. Bom, aqueles que estão ali na Guiné, não está massa, o outro não fungule com o outro, e ele não está ali. Menino está falando, não acabei de, mas não está ali. E yeah. Fala, voz, mantenha. Então, espera como todo mundo está direito. Ela não é a minha branca sani. Cândida Cabral, boas entradas. Na fala, pois, tudo está, graças a Deus, me passa aqui que passa ano passado. A mim está falando tudo aqui que passa para mim passado. Então, espera, Deus na tisse coisas bom, dias melhores na bem para tudo que nunca acredita. Sou boca fia. A boia possível, que você nunca aqui pessimista. Sério, sempre que me der assim, suma mim. Boia, me sempre está assim. Sempre tenho certeza, tenho fé, respeito a tudo.
Mamba cavaliga ainda po pera um bocadinho. Não sale de como a bulidoro. Cata buligora. E tu que tem e não me sou coda. Amém, bem, fala boas. Boas entradas. Para Deus dar boa tudo, vida e saúde. Para Deus dar boa gelo na pito. Para boa sofrer para companheiro. Para boa por dano a nós, mineiros. No ano que passa, não tem estado na suta homens demais. Não tem estado maltrata boas. Para boa por dano. E catura, mineiros. Mineiros estava abusado. Que lei que ano vou até Papa Muri. E que ano que vou assim. E na liga, era ainda para que chover na cava rápido rápido visto falamos mantenha a mim está na mão de Deus a mim está direito a mim consano direito me se fala somos finos para é para chatear minha cabeça aos dia um cada tem tempo ainda cada tem tempo pão seco guardar para mês de maio vou perceber já para mês de maio. Vou esquecer, porque em casa está nem aí. Como não acabei, está falando, não acabei, mas não está ali. Assim que está falando, meninos, assim que está falando, não acabei, mas não está ali. Mantenha as vozes, hoje em dia assim. Já tem tempo, está ali só para falar, vamos mantenha. Contente. Entrar para dar, a mim sempre está pedir saúde para todo mundo. Deus fala pedir para a cabeça ou pedir para a gente saúde para todo gente e saúde para todo gente e para aqueles que perdem família, para Deus consolar e confortar o coração. Enquanto o homem está ali, está na Bissau, se uma boa se vi. Não tem nada a fazer lá, é que eu não faço eco naquele lado, onde eu estava mais à vontade. Não fala para o senhor mantenha, não fala para Deus ajudar, para não ter esta direito, para a gente tornar bem mais, para ver a gente bem férias, tio, se bom dia é ano, a gente bem tio férias, a gente bem demais. Não é aqui. Na liga, mas quem que na liga, mas não ia ir na companhia. Na liga, na liga de volta. Bom ano para vós tudo, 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 tudo. Para vós tudo. Um catalejo de fazer direto, assim. Não está fazer só para mostrar trabalhos de política. Mas agora não está bem falar, como é que está falando em próprio. E para descansar, corpo ainda, talvez, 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 não vou reviver, arranca, mas que gosto ainda, né? E que gosto, e que gosto, vou sofrer, vou sofrer, então fala só todo mundo, para sofrer para outro, para não por dar outro, para não adiantar. Quem não adianta comigo, não vai junto, só quem adianta comigo, não fico atrás, vai no caminho de... Agora não tem tempo. Não fala a vós só, obrigada a vós que na jovem, para Deus continua a vós, para não. para não bater mais. Boi, a mim preferi bater aqui em inimigo de vida. Para não bater um olho em outro, não bater tia em outro, não bater com outro, chatear com outro. Não está pedindo mal para ninguém, né? Não está preferindo inimigo, para Deus é ouvida, cumprido, para continuar a bater um olho em um, porque como até não tem tempo. A voz tudo com a jovem, a mim fala a voz como ano, aos dia um, fala a voz só mantenha. Ah, ano entrar, para dar vida e saúde, para não matar o ano, para a voz como assim na rua, na fala a voz sangue, se vou correr, já sou no corte. A mim fica o cabelo festa, né? A mim cata fudir mal, se gosta na rua, cata consegui. Beijo, sabinha, idade. Idade, que brincadeira. Nem cada por uma na rua, gosto. Vou olhar, né? Idade, que. Maradili. Mas se não der rua, se para gosto, que por uma ansina. Dito que tem a amigo, que por uma ansina. Nem um bocadinho, que por minha amiga, Gusta Lima, boas entradas, por favor. Com tudo, família, andija, boas, andija, todo mundo. Enquanto a mim, alhamdulillah, a gente na banha, mami.
Aline está dito, mantenha sua voz lá, voz que está na França, com mar e frio, não está na temperatura, boia calor, né? Não está falando com o quinto embocado. Ah, não está ali, não está dito, não está na mão de Deus, a vida está dito, só vai com boia, tempo cadê? Nada, meu cunhão, como é que ali estou? A mim, prof, não vi? A mim, vamos ver quando é que tem, mas é menino de asa, filho. Como é? E a sua filha, como é? Como é? Nunca se vira, mami. Como é? Não se vira. A mim, mulher, coisas não ocorrem. Nunca por baixo, minha mãe, como é? A menina, os cuias, aquele é fim de ano, e tu gato tem. Esperança ainda assim. A mim, me fala que você mantenha. É, você foi para mim em maio. É ano ainda duro, é ano. Tchim-tchim na baiana, mais bonito ainda. É, minha dona se fala ondale per puntore. Ondale per puntore. É ano. Tem pena de vós. Não está bem. Não está na medida. Não está pulindo ninguém. Não está pulindo, né? Ela sempre fala que está pulindo um conta. Mentira. Está buscando palavra, mas está despreza, né? Esquece. Dião, Dião, Bia de tudo páginas vira, para Deus disse só assim, que vento, que vento está vindo assim, que vento fino assim, está vindo assim, são orocó, tica de Europa, não entra só no avião, que ar-condicionado de avião, está vindo assim, fino, é hora da cova, Saliu, saliu, vai, nada ouve na encomenda, mas o que despedir o pai, nada ouve encomenda. Gosgorona falando, olá, olá, botão, mas o pai não quer despedir. Acabou com o homem, bora ver, porque também se leva encomenda, esquema. Nata, assim, tá no aeroporto, vamos por mandar alguém encomenda. Filomena Branca, sabe, na mandar Bentaninha, com caranguis. Olá, minha sobrinha, olá, Fatuxa, Fatuxa quieta, só vá? Titi está drito, esse minhas sobrinhas. Aline, um bom ano para vós, para Deus te se paz, para te se gelo no coração de cada um filho de Guiné-Bissau, para não vá juntar mão no computer, não vá juntar mão com gente que custa na face ser trabalho, não vá juntar mão no computer, só o bom na férias, e porque luz que tá tendo, que tá bem. Lisbeta, 14 calor, não junta mão no computer, é o único que é com de fazer, não para falar mal de Guiné, não cumpo, não ajuda cumpo, isso aqui lá, não ajuda cumpo, que eles custaram, não ajuda, isso aqui lá, dito que até, não por dar motor, boa noite, Amadeu, Jalô, boa noite, boas entradas, boas tudo, a mim ama boas tudo, a mim diz a boas tudo, a boas colunas, a mim manda boas beijinhos, tudo. A mim manda vos um monte de beijo a vos tudo. A mim fala para Deus a todo mundo vida longa e saúde. E muito dinheiro, é. Muito dinheiro. A mim diz a vos tudo. A mim ama vos tudo. A mim respeita vos tudo. Me fala vos mantenha. Mas gente diz que nós com a provocação salga boas ainda, boa. E dia um, que tem nada com ninguém. Nenhum som que tem que. É que é preciso. Vou por provocar, vou aproveitar o dia um, que não deixa nem dia um, para ser um mar, dia acaba já sol noite. Isso aí, nem dorme com sol, mas se dia dos. Sei lá. A mim manda boas tudo, mantenha. Um ponta boas tudo, como com ano, com isso. Que eles escuram dormir. Um ponto se volante, se cansaço da onde rapati. A mim, para mim fazer direto, para mim chatear ninguém, para mim chatear com ninguém também. Se tem gente que junta um punheiro para trás, a mim só fala boas entradas, só aquilo que te dizem ali. Para Deus, dá boas vida com saúde. A mim só fala boas, mantenha boas entradas, um bom começo do ano para todo povo de mundo. Engana fala só que nem pessoa para ver, só que nem se está jovem. Tem a gente de todo lado que está jovem, com capo de pro conta. Vocês na Nigéria, Senegal, os meus amigos, Cabo Verde, os meus irmãos, Angola, São Tomé, Moçambique. Então,
Brasil, tenho tantos amigos, já é 9 mil e pum, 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 amigos, né? 9 mil com os amigos. Amigos não, seguidores. Obrigado, mano, que bota a seguir alguém que tá papel mole. Tá papel mole, né? Obrigado e um beijo, nasai. Entra lá naquele lado, assim, de duro. Entra lá na minha TikTok, divertindo os videntes. Um curte vestidos, um curte modelos, um curte alegria de gentes aonde. A mim também fazem a loucura. Ponto final. Mas nada. Zero estresse. Beijo para vocês. Beijinho para vocês, família. Boba de alô, todo mundo manda mantenha boa. Diga a vós tudo. Minha gente de Mercedes, obrigado. A vós tudo. Que alguém que não liga, mas agora já não tem tempo, não vai ligar de volta. Tchau, beijo. Alguém agora tentando limar, nunca me se papel aqui. Oh, meu Deus do céu. Por que o tal ali?